Ele não só criou o inferno mais famoso da história. A punição mais cruel que Dante Alighieri sofreu não veio de Deus, mas da própria cidade que ele amava, Florença. A ironia é que ele não foi exilado por ser um poeta visionário, mas sim por ser um político obstinado. Vamos mergulhar na guerra civil secreta entre guelfos brancos e negros, que transformou um burocrata florentino no pai da língua italiana. Esta é uma história de traição, vingança e o exílio, que gerou a Divina Comédia. Atenção, pegue a pipoca, porque vamos revelar fatos pouco conhecidos sobre Dante Alighieri e o lado sombrio de Florença, a paixão secreta e o contexto político. Antes de falarmos sobre a guerra, precisamos falar sobre o amor. Beatrice. Dante a conheceu aos 9 anos e a amou platonicamente por toda a vida. Ela foi sua musa eterna, a figura que o guiara através do paraíso na Divina Comédia. Embora casada com outro homem e tendo morrido jovem, o amor de Dante por Beatrice é um dos mais puros e intensos da história da literatura. É essa paixão inalcançável que dá a profundidade emocional à sua obra. Mas a paixão pela política era igualmente intensa. Para entender o exílio, precisamos entender o racha. Florença estava dominada pelos guelfos pró-papa, que haviam derrotado os gibelinos pró-imperador. Mas logo veio a implosão. Guelfos brancos queriam mais autonomia para Florença, resistindo à influência papal excessiva. Guelfos negros desejavam a sujeição total ao poder do Papa. Dante Alighieri era um guelfo branco convicto, e em 1300 ele atingiu o auge da política, sendo eleito um dos priores governantes máximos da cidade. O erro brutal e a condenação à rivalidade entre as facções era insana e paralisante. Para manter a paz e o poder dos brancos, Dante, no ápice de sua autoridade, tomou uma decisão brutal. Ele mandou prender e exilar líderes de ambas as facções. Sim, ele foi implacável. E entre os exilados estava seu melhor amigo, o poeta Guido. Dante tentou ser o pacificador, o estadista neutro, mas acabou sozinho e odiado por todos. Essa tentativa de neutralidade foi o tiro que saiu pela culatra e selou seu destino. Os guelfos negros, buscando o controle total de Florença, tinham um aliado de peso, o Papa Bonifácio VIII. Os brancos, desconfiados da intenção do Papa de intervir militarmente, enviaram Dante em uma missão diplomática a Roma para tentar negociar. Fato chocante. Assim que Dante deixou a cidade, a armadilha foi armada. Os negros deram o golpe de Estado. Eles permitiram que o exército francês do Papa, liderado por Charles de Valois, invadisse Florença. A cidade estava tomada e os brancos foram depostos. O exílio e a vingança literária. Enquanto estava fora, em Roma, Dante foi sumariamente julgado e condenado à revelia por suposta corrupção e desvio de dinheiro público. A primeira sentença foi uma pesada multa e exílio de 2 anos. Como ele não compareceu ao tribunal, o que seria suicídio. A segunda sentença foi implacável e definitiva. Queima na fogueira se ele ousasse pisar em Florença novamente. O exílio começou em 1302. O crime real? Ser um inimigo político. Dante jamais voltaria a ver sua amada cidade, sua família ou a casa onde cresceu. E aqui está o fato que poucos sabem. Dante não lutou com espadas, nem conseguiu montar um exército. Ele lutou com sua caneta. O resultado foi a Divina Comédia. Ele usou seu épico poema como a forma mais cruel e eterna de vingança. Ele pegou seus inimigos e deu a eles o pior castigo possível, um lugar permanente no inferno. O Papa Bonifácio VIII, condenado ao 8º círculo, um poço para corruptos. Seus rivais políticos e aqueles que o traíram receberam punições criativas, terríveis e eternas. O livro é, inegavelmente, um manifesto de vingança política épica, o legado amargo de Florença. Dante morreu no exílio, em Ravenna, em 1321. Florença, percebendo o gênio que havia perdido, implorou pelo seu corpo por séculos, querendo trazê-lo de volta para ser enterrado na cidade que o havia condenado à morte. Ravenna, em um ato de desafio final, sempre recusou. A ironia é histórica. Florença perdeu seus restos mortais,
mas hoje lucra milhões de dólares, vendendo a imagem, os livros e o legado de Dante. A vingança do poeta foi completa e silenciosa. Você sabia que é possível visitar um museu em Florença que afirma ser a casa de Dante? Deixe nos comentários se você já visitou e o que achou. Se você ama histórias de traição, paixões proibidas e reviravoltas que mudaram a história da arte, siga e compartilhe este vídeo.